chão. Bolinha era um pintinho amarelinho e muito gordinho, parecia mesmo uma bolinha. Bolinha estava muito triste no seu galinheiro. Vou-me embora daqui, disse ele. Minha casa é feia, quero uma casa bonita. Bolinha então foi embora e ninguém mais viu. Foi embora então. Dona Pintada, a sua mamãe, ficou desesperada. Queria seu filhinho de volta e gritava: Bolinha, Bolinha, aonde você está? Volta, meu filho! Mamãe então foi embora procurar ele em outros lugares. Bolinha então andou, andou, andou. Viu um passarinho que estava em uma árvore. E o passarinho cantava todo alegre. Bolinha então perguntou: Posso morar com você, passarinho? Pode sim, suba até aqui, disse o passarinho. Eu subir até aí? Disse Bolinha espantado. Ali é muito alto. Eu, hein? Eu posso cair e me machucar. Não, passarinho. Eu não gosto da sua casa. Eu vou-me embora. O passarinho então voou para o alto da árvore e Bolinha continuou a andar. Andou, andou. Chegou à margem de um rio e viu um peixinho nadando, muito contente. Bolinha então perguntou: Peixinho, posso morar com você? Pode sim. Atire-se aqui dentro d'água. Eu atirar-me aí dentro? Perguntou Bolinha admirado. Não, não, peixinho. Eu não gosto da sua casa. Eu posso morrer afogado. Eu não sei respirar embaixo d'água. Então o peixe foi embora, todo feliz nadando. Bolinha então andou, andou e encontrou um tatu. Ele estava cavando a terra, todo satisfeito. Bolinha então perguntou: Tatu, posso morar com você? Pode sim, Bolinha. Entre aqui no meu buraco. Venha ver a minha casa. Entrar neste buraco? Fundo? Escuro? Perguntou Bolinha assustado. Eu tenho medo. Tatu, eu não gosto da sua casa. Então o tatu foi-se embora. Bolinha então continuou sozinho. Andou, andou, até que começou a escurecer. Bolinha estava muito cansado, com fome, medo e frio, e começou a chorar. Nisto, Bolinha ouviu bem ao longe a voz da sua mãezinha, a dona pintada, que gritava desesperada: Bolinha, Bolinha, onde você está? Bolinha então começou a lembrar como a sua mamãe era boa, como as suas asas eram quentinhas. E a comidinha dela era tão gostosa. Bolinha então disparou a correr. Correu, correu, até encontrar as asas carinhosas da dona pintada. E todo contente, escondido na asa da sua mamãe, começou a falar: Ai, como é boa a mamãe! E olhando para o galinheiro, continuou: Mamãe, não há casa mais bonita que a minha.